do leite. Eu nunca fui elétrica. Fala, bem-vindo ao nosso... Aí você fala canal e eu falo, ah não! No fundo, você tira esse boné. É que eu tô muito acabada. Nossa, põe de volta. Amor. Desculpa, vai. Vai, vai. Bora, amor! Tá, bem-vindos a mais um vídeo no nosso... É pra tu falar. Ah, eu falo, tá, de novo, vai. Mais um vídeo do nosso canal. Pronto. Entusiasmo tava lá em cima, mas bora. Tá. Fala pra eles que horas tem. São 3 horas da manhã. Pô, a gente tinha que combinar isso aí, hein? Você não tá ligado no relógio não, mas eu tô, porque eu tenho compromisso às 6 da manhã. Gente, são que horas? São 3:06 da manhã. 3:06 da manhã, nós estamos aqui gravando um vídeo pra vocês, porque nós somos dedicados. Vai. É o que eu falo. Gente, eu vou dar um 360 pra vocês. Vou mostrar pra vocês onde será o quarto das nossas princesas. Aí, moleque, você coloca aqui, ó, duas bonequinhas, tá? Não sei fazer isso não. Ah, tu vai aprender. Ah, mas deixa eu pegar de frente. Vamos. Das nossas duas princesas. Calma, de novo. Esquece, quero mais fazer não. Vai, de frente, de frente, pelo menos eu consigo botar duas bonequinhas, vai. Das nossas duas princesas. Ai, tu tá virando de lado, amor. Tem que ser... Agora vem comigo. Vem. Tu vai pra onde, filha? Não... Mais pra perto de mim. Aqui é uma parede. Olha só. Brincadeira. Isso aqui, deixa eu tirar isso aqui. Opa. Caraca, bem grudado, né? Opa. Pô, tu tá fazendo besteira. Ué, mas tem que Por sair. Por que tu tá tirando isso aí agora? É porque é pra tirar tudo. E não pode tirar depois? Tu tá fazendo besteira, cara. Tirei. Tu não tirou, ficou horrível agora. Ué, mas não vai tirar depois? Gente, aqui vai ser o quarto das meninas. É, a gente já esvaziou porque esse aqui era o quartinho da bagunça, né? Então... Vulgo meu escritório. Tinha muita bagunça e agora, amanhã, né? Amanhã que você vai fazer isso? Hoje, daqui a 3 horas. Hoje, daqui a 3 horas, o Lucas vai amassar porque, olha só, como vocês podem ver, tem mofo aqui e ali também. Aqui essa parede está perfeita. Se vocês me perguntarem, Jennifer, por que essa parede está perfeita? Pergunta. Por que aqui essa parede está perfeita? Porque o Lucas não ficava aqui. Agora a parede que o Lucas ficava. Vem aqui comigo. Deixa eu até pegar a iluminação aqui. Pra vocês poderem verem melhor. Olha isso, gente. Ah, tipo, vocês têm algum bichinho de estimação em casa? Não, só uma marido mesmo, galera. Porque olha essa parede aqui. Amor, tu não tem vergonha, não? Não. Gente, sério. Isso aqui é porque o Lucas ficava aqui. Aqui ficava tua mesa de computador, cara. Ali também, ó. E não tá sujo. Tá podre. Tá, enfim. Enfim, gente. Aqui vai ser o quarto delas. Nós vamos decorar, assim, com bastante rosa. Eu quero rosa. Eu quero bege também. Eu quero mais flores. Quero uns corações também, para simbolizar o meu amor. Quero um arco-íris, ó, fazendo fazer... Eu tô pensando, né? Assim, com as minhas ideias. Fazer um arco-íris, assim, bem... Ai... Bem grandão aqui. E eu tava pensando aqui se onde vai ficar o berço das duas, sabe? Por que o berço das duas, gente? Também não sei. Pensei aqui agora. E aqui nós temos uma janela. Ó, uma janela. A gente vai tirar essa cortina aqui. Eu tava pensando em deixar o rec. O rec não, a cômoda. Porque aqui vai eu vou trocar as meninas aqui, tipo, vendo a vida dos vizinhos. Aí eu pensei nessa ideia, entendeu, gente? Deixar o trocador aqui. Pra poder trocar as meninas pro focão da vida dos outros. Aí aqui, eu pensei em colocar o nosso guarda-roupa, porque no nosso quarto não vai ter como colocar o nosso guarda-roupa. Então aqui vai ser o nosso. Isso. Gente, isso aqui é o nosso... Esse aqui é o nosso iluminador que eu fiz, tá vendo? Aqui vai ser o nosso guarda-roupa. Porque no nosso quarto não tem espaço pro nosso guarda-roupa. Então a gente vai deixar o nosso guarda-roupa aqui mesmo, junto ao guarda das meninas, porque desde cedo elas vão aprender que é importante compartilhar. Até porque quem deu esse quarto pra elas foi a gente, né? Não é difícil a gente ter um pouquinho de alguma coisa também. E aqui eu não sei o que eu vou fazer aqui, não.
Pode ser o guarda-roupa delas, né? É, gente, eu acho que aqui vai ser o guarda-roupa das meninas. Obrigado. Saúde. Nossa, tu viu isso aqui? Uhum. Movão, né? É, estranho. Enfim, e a primeira coisa que eu quero fazer é tirar essa textura. Meu Deus, vai ficar espirrando toda hora. A gente limpou, tá cheio de poeira. A gente limpou, não era pra estar cheio de poeira, reflita. Mas tudo bem, o Lucas vai tirar essa textura aqui porque eu acho muito feia. E vai deixar tudo bem lisinho, né? Uhum. E é isso, gente. Pro Lucas tá me estressando, tá me enrolando. Tá me enrolando, não. Tá me apressando. Agora eu vou mostrar pra vocês o que já temos do enxoval das meninas. Vem comigo. Gente, vamos lá. Tá bem bagunçado porque a gente só foi chegando as coisas, a gente foi colocando dentro da casa. Essas mamadeiras da Fisher-Price. Essa daqui é de 2 meses. Nós escolhemos. Também escolhemos de 4 meses pra mais também, já. Mas qual é a diferença? De 2 meses pra 4 meses. Então, e essa daqui é de 0 meses. Ops! Essa daqui é de 0 meses. A diferença é o fluxo, entendeu? As maiores têm um fluxo maior. Tipo assim, sai mais leite. O buraco do coisinho. É, o buraquinho. Essa daqui tem um fluxo menorzinho. Eu pesquisei bastante, gente. Assim, é uma coisa que... Aí talvez a gente precise usar, como a gente também não precisa usar, mas a gente quis já deixar guardado. Esse negócio aqui é pra colocar a fórmula, né? Caso a gente precise usar. Não vamos. É aquela relação, né? Quero usar? Não quero, mas se a gente precisar, nós já temos. E caso a gente não precise agora, eu acho que também vai ser útil pra futuras vezes a gente sair e querer colocar um leitinho aqui pra elas quando elas estiverem maiores. Aí são 2. Esses babadores de cachorrinho, olha aí, fofinho. Se tu for, né? Deixa eu ver. Babador? É aquilo que na hora de comer, tipo, né? Na hora de comer fica assim, né? É, ou pra baba também, né? Porque é babado. Agora, gente, uma coisa que também nós temos bastante são chupetas. Você Eu acho que você exagerou. Talvez não. Não me importo, entendeu? De dar chupeta para as minhas filhas, até porque são 2 e eu tô bem pelo chão em relação a isso. Muitos pediatras apoiam esse negócio da chupeta e tal, acho que não sei o quê. Então aqui tem vários formatos e fórmulas e aspectos diferentes. Essa daqui, do... Qual é o nome aqui? Coelhinho. Coelhinho. Do coelhinho e todas iguais. Aline, como que você vai saber de qual é qual? Gente, elas são irmãs, eu não tenho problema delas. Tem a mesma barba, sabe? Essa daqui, de 0 a 6 meses. E essa daqui também. Todas elas vêm com um protetorzinho, tá vendo? Eu achei bem legal, porque esse protetorzinho, ele é... Dá pra você colocar pra esterilizar também. Muito legal, né? Ah, eu não sabia que vinha um protetor. Aí, temos o porta-chupeta. Esse aqui, eu achei muito lindo essa cor. Na verdade, eu queria que todo o enxoval das meninas fosse nesse tom de rosa. É rosa? Esse é só um... Esse tom de rosa mais clarinho. Tá vendo? Tá aprendendo muitas cores. Mordedores. Olha que fofo, gente. Ué! Muito lindinho. Nossa, é grandão. Esse daqui é kit higiene oral. 2, né? Porque cada um tem que ter a sua escovinha. Eu sei que elas são irmãs, mas... Eu sei que elas são irmãs, não pode dividir a mesma chupeta, mas pode, não pode dividir a mesma escova. Não. Aí, tá. Eu tô vendo um jeito aqui de deixar um... A gente... Etiquetar, né? É. Kit higiene, né? Só um só, porque... Não, acho que a gente não vai cortar a unha delas ao mesmo tempo, né? Não tem como, né? E elas já ganharam um outro desse, só que de um jeitinho diferente, né? Mas elas já tinham um desse. Isso é kit higiene, porque tem um pé. Eu gostei muito... Porque faz parte, eu acho. Vem um pente, uma escova, uma lixa, um cortador de uma tesoura e um escojo de viagem. Uma lixa? É. Vai. Às vezes o que você não consegue cortar, você lixa. De criança? É. Mas é mole. Não, a criança não é mole. Mas é essa lixinha bem fininha. Uhum. E eu gostei muito desse estojinho que dá pra guardar tudo dentro dele. E essa chupeta aqui, só que elas são azuis. Por quê? Porque só tinha azul. Então... Ela é de toda de silicone. Eu vejo muito neném usando essa chupeta. Aí eu falei assim, ah, é, aquilo deve ser bom, né? Não, essa daqui é toda de silicone. Não tem a borracha, o bico? Uhum. É toda feita do bico.
Aqui é para escova para mamadeira. Nós escolhemos esse inalador aqui. Ele vai em qualquer medicamento, vai nele, e ele é silencioso. E a melhor parte, né, gente? Não tem fio. Eu achei muito legal isso, não ter fio. Como assim? Não tem fio, que nem nebulizador que a gente tem aqui em casa, não tem. Então, tipo assim, em qualquer lugar. É só você colocar. Em qualquer lugar? É, só recarregar. Tipo, ah, tem que sair e pode levar a criança. É. Caraca, maneiro. Muito maneiro, né? Inalação musical? Tem musiquinha. Caraca, maneiro. Tem música? Muito legal, né? Cara, que da hora. Esse aqui é o termômetro. Nós escolhemos esse porque ele é a prova d'água. Sei lá, né, gente? Vai que minha filha precisa do termômetro enquanto estiver na banheira. Brincadeira. Eu pensei, agora não faz sentido, realmente. Mas eu pensei em colocar pra medir a temperatura da banheira, mas eu acho que é termômetro diferente. Inclusive, não, eu quero comprar um pra medir a temperatura da água, sabe? Eu acho que vai a mesma coisa, mas enfim. Eu amei isso aqui. Esse daqui são uns potes térmicos, que dá pra você colocar muita coisa dentro, sabe? Eu até pensei que dá pra colocar a própria mamadeira das crianças aqui dentro pra manter quentinha. Esse aqui é escorredor para mamadeiras. Olha que fofo. Isso daqui é esponjinha pra elas brincarem na banheira. Gente, essa daqui é a bomba extratora de leite elétrica. Gente, eu tava muito excitada pra comprar. Vi muitos feedbacks positivos e eu espero me adaptar super com ela. E aí, nós escolhemos esse daqui, olha. Esses frascos, porque ele é compatível com esse extrator, sabe? É só você tirar daqui e levar direto pra geladeira. A almofadinha de banho, que eu vi que é muito útil isso aqui. Que os nenéns ficam muito mais confortáveis na hora que você tomar banho. Isso aí fica dentro da banheira? É, dentro da banheira. Ah, mas vai ficar molhada. Ué, mas ela vai ficar molhada mesmo. Não pode? Pode, ué. Ficar em contato com a água direto? É. Maneiro. Aí o neném fica sentadinho. Imagina elas assim, ó, de perninha cruzada assim, ó. Ah, elas vão com certeza vontade de perninha cruzada. Não! Isso aqui? Umidificador. Umidificador. Esse daqui é da Fisher-Price. Ele é muito bom, gente. Já... Sabe quem tem? É Ypsilon. Eu vi no negócio do lado da casa dela, mas assim, deve ser bom, né? Eles são brinquedinhos pra elas brincarem na hora do banho. Isso aqui, gente, é um retrovisor pro carro. Pra quando elas estiverem na cadeirinha, a gente conseguiu olhar elas lá da frente. Muito legal, né? São dois. Um olho no peixe e outro no gato. Maneiro. São dois porque cada um vai ficar de um lado, né? Uhum. Vai dar pra gente enxergar elas ao mesmo tempo. É, esse daqui, gente, são bolsas térmicas pra colocar no seio. Eu vi que é muito importante. Muitas mães têm essa dificuldade, né, de estar com seios doloridos e os médicos aconselham a colocar compressa de água quente. Então, já pensando nisso, nós escolhemos esse daqui. Faz o quê? Gruda debaixo do peito? Ah, só pra você deixar. Eu não sei como funciona muito bem, não. Vou abrir, então, pra ver. É isso mesmo, tá vendo? Esses daqui são saquinhos esterilizadores pra esterilizar as coisinhas da neném, as mamadeiras, as chupetas, dentro do micro-ondas. Eu achei bem legal, porque parece ser bem prático e cada saquinho dá pra usar 20 vezes. Então, tipo assim, vai durar muito. Sério, acho que esse aqui valeu super a pena. E vem em cada caixinha dessa, vem 6 unidades. 6 unidades de saquinho? É. Então, 240 vezes que a gente vai usar. Nossa, parabéns. Esses daqui são mordedores, mas esses daqui são mordedores com água. Então, eu acredito que eles sejam mais molinhos. Olha, eles são bem mais molinhos, tá vendo? Esses daqui são potes para congelar. Pra caso eu queira colocar o leite aqui dentro também, pelo menos eu pensei nisso, né? Isso aqui eu vi muita gente falando bem, mas também vi muita gente falando mal também. Mas eu achei, na minha cabeça, ele parece ser muito funcional, sabe? São conchas protetoras pro peito, ou seja, não deixa o peito vazar, o leite vazar. E também não deixa o sutiã ficar roçando no bico do peito. Eu achei interessante. Vou usar e vou dar meu feedback, porque vocês estão confundindo muito a minha cabeça. Vamos lá pra história. Eu falei assim, amor, você pode escolher as mochilas das crianças? Já que quem vai carregar vai ser você e tal. Não precisa ser uma mochila muito feminina, já que você vai carregar. Muito feminina! Mas ele escolheu uma 100% masculina e nada infantil. Cara, gente, isso aqui parece uma mochila de... De criança, de bebê? São duas. Cara, eu tenho certeza que você
comprou esse aqui pra você. Não, foi não. Eu tô indignada com o tamanho dela, que ela é gigante, muito, muito grande. E com a bichinha toda treta. Mas, gente, uma coisa que eu gostei muito, os compartimentos. Ela tem bastante compartimento, ó. Muito mesmo. Pra vocês guardarem, pra guardar bastante coisa. Aqui tem mais uma. Ih, é de soltar? Que é isso? Ih, maneiro. É de soltar. Vamos soltar, tá vendo? Aqui abre também. Como se fosse uma necessaire, né? Sim. Que legal. Tem como soltar, e aí fica maneiro o design. Tá, não solta agora não. Mais um bolsinho aqui. Aí, mais um bolsinho aqui. Caramba, botar uma madeira aí, ó. Tá vendo? Caraca, genial. Dá pra botar daquele grandão. Então, tem como colocar uma madeira aqui e aqui também na alça. E ela abre toda assim, olha. Como se fosse uma mala. E tem mais esse aqui. Tem mais outro aqui e tem mais um aqui também, ó. Esse daí. E tem mais um aqui também. A bolsa é completa, por isso que eu escolhi. Bolsa muito completa, eu acho que realmente é uma bolsa para um pai de gêmeos. De gêmeas. E detalhe, ainda tem aqui, ó. Pra ir de lado, tá vendo? Muito bravo. Essas são as mochilas das crianças, mas não é a mochila principal, tá, gente? Eu, como uma boa mãe precavida, nós também... compramos mochilas personalizadas para nossas filhas com o nome delas. Quando você quiser sair com elas, você usa personalizada. Quando eu quiser sair, eu vou sair com essa daqui. Essa daqui, ó. Vieram duas, quer abrir? Quero abrir. Vamos abrir agora com vocês. Nós escolhemos essa cadeirinha de balanço da Punch Kids Baby. E agora a gente vai montar com vocês pra terminar. Ela vibra em duas intensidades e tem 10 canções e 5 sons da natureza. Ela é bem compacta, dá pra desmontar e montar fácil. A gente só teve um pequeno trabalho pra montar porque foi a primeira vez, mas dá pra desmontar, né, quando a gente não quiser. Uhum. Quando a gente não quiser deixar ela assim. Mas ela é bem pequenininha, então tá ótimo pra gente. Não vai ocupar tanto espaço assim na nossa casa. Já pra vocês, o tapete de atividades. Nós escolhemos para nossas princesas. Também da Multi Kids Baby. Gente, todo o nosso enxoval nós fizemos lá no site da Multi Kids. E lá no site da Multi Kids, eles também têm produtos da Fisher Price. Então, a maioria das coisas do enxoval das meninas são da Multi Kids e da Fisher Price também. Bastante dele é que ele é dobrável. Então, quando as crianças pararem de brincar, a gente é só dobrar e guardar. Olha só, gente, compacto. Tudo que é compacto e fácil de guardar pra gente vai ser o ideal, porque a gente mora num apartamento. Então, as crianças brincaram, pararam de brincar, é só guardar. Ele é bem fofinho, ele é térmico também. Nossa, amor, ele abre mais. Mentira. Caraca, eu achei que fosse só desse tamanho, mas não é, não.